Vamos ver o que é que tem aqui dentro. Um presente que vovô ganhou de Lucas Gabriel. Aqui com a voz toda rouca, né? Curtindo aqui essa virose. Aqui na capital paraibana, doida pra ir embora pro meu sertão. Eu sou matuta do sertão. Só sei viver no mato. E pro mato eu vou voltar. Mas vamos ver a surpresa, né, que o Lucas fez pra vovó. Olha que lindo. Eita, Lucas Gabriel, muito obrigada, viu? Vovó amou o presente. Muito linda. Muito linda mesmo. A lembrança do Lucas.